E aí, parceiro Perfect, beleza? Eu sou o Murilo Amorim, promotor técnico da Perfect, e hoje a gente vai fazer a substituição das bieletas desse Livina na X-Gear aqui na Outlet dos Pneus, localizado na Zona Leste de São Paulo, Avenida Conselheiro Carrão. Bora lá? Então bora lá que agora a gente vai pegar as peças aqui. Esse Livina é um Livina do ano 2014, lembrando que as bieletas e os amortecedores dele também são aplicados no Tida. Deixa essa peça aqui que vocês vão ver no próximo vídeo e agora a gente vai partir para a troca das bieletas. Bora lá? Então, pessoal, lembrando, para toda a troca que você fazer no seu carro, o ideal é sempre você procurar um técnico ou profissional qualificado. Hoje eu estou aqui o Anderson. Fala, Anderson. Vai nos auxiliar aqui na troca da bieleta e dos amortecedores desse carro aqui. Então, aqui já adiantamos o serviço. O Anderson já soltou essa roda desse lado e vamos fazer a substituição da bieleta. Ele está indo para o outro lado ali. A bieleta é um componente mais simples da gente estar trocando, tá? A gente precisa aqui de uma chave sextavada e uma chave Allen para estar segurando o pino dela para ela não rodar. Tirou a bieleta, colocou a outra no lugar, apertou novamente com o torque correto. A substituição dela é bem simples, a gente vai mostrar na íntegra agora como que funciona. Então aqui, pessoal, como a gente fez no outro vídeo, só explicando, vai uma chave sextavada de 14 milímetros, tá? Ou uma chave de boca, o que você tem aí para facilitar. Uma chave Allen de 5 milímetros. Daí é só fazer a soltura da mesma na parte superior e inferior e fazer a substituição. Se você não tiver a chave Allen também para facilitar, com a chave de 17 milímetros você põe aqui por trás e consegue soltar aqui, ó, sem girar o pino esférico. E retirar a bieleta aqui do habitáculo, né? Folgou, a gente já tirou ela aqui. Essa tá na mão, a gente vê que ela tem uma folga excessiva e agora a gente vai substituir pela peça nova. Já foi tudo desmontado, já tiramos, tô com a bieleta na mão aqui, bieleta nova. As bieletas da Perfect, todas elas são soldas por indução, né? Então o acabamento dela é excepcional. Todas as bieletas da Perfect vêm com o código na peça, vem gravado na peça o código e a aplicação bonitinha aqui na embalagem para qual carro, veículo, ano e modelo você vai utilizar. É sempre bom lembrar que antes de aplicar a bieleta, o ideal é que a gente coloque ela numa morsinha com mordente, alguma coisa, e movimente aqui esses pinos esféricos, tá? Para liberar a tensão que a gente tem aqui quando a peça é fechada. Então depois que a gente alivia a tensão da peça aqui, a gente vai soltar a porca, colocar da mesma forma que a gente retirou a outra e finalizar o serviço. Óbvio, aproveitando aqui que nós já estamos com a mão na massa, nós também vamos substituir os amortecedores desse carro e isso você só vai ver no próximo vídeo, tá? Então fica ligado. Que logo, logo no canal da Perfect tem um vídeo de substituição do amortecedor do Livina também. Agora a gente já finalizou aqui, já está tudo no lugar, a bieleta também apontada. O pino aqui esférico, onde a gente tem a rosca de ferro fundido, um M10, então são 45 Nm o torque de aperto que a gente vai exercer aqui. Não precisa estrangular muito, porque já é uma porca palock, né? Ela tem a trava aqui, então ela não folga com vibração, tá? Outra coisa que é legal ressaltar, vocês devem estar vendo que o amortecedor está novo e sim, nós substituímos ele, então não perde nada que o próximo vídeo aqui no canal da Perfect também é trocando o amortecedor desse carro. Então agora a gente vai finalizar, descer o carro, alinhar, peça nova, tudo novo, sem problema, bora lá. É isso aí, pessoal. Nesse vídeo aqui nós finalizamos a substituição das bieletas desse Nissan
Livina X Gear, tá? Se você quer saber o código da bieleta da peça, vai estar aqui na descrição. Você pode encontrar esse e outros produtos Perfect no nosso catálogo e também no aplicativo disponível para Android e iOS. Tá certo? Até a próxima. Não se esquece, em breve tem a troca também dos amortecedores do Nissan Livina X Gear 2014.